que aconteceu hoje pela manhã envolvendo dois veículos aqui no Vila Nova. Coloque na tela para a gente ver. A batida foi no cruzamento das ruas Eurídice Chagas Cruz com a rua Engenheiro Elviro Mário Mancini, no Vila Nova. No veículo vermelho, uma idosa de aproximadamente 70 anos, que ficou bastante abalada após o acidente. Ela recebeu atendimento médico no local, mas após a avaliação dos socorristas, a mulher optou por não ser encaminhada para a UPA. No outro veículo estavam duas mulheres, que não tiveram ferimentos. A dona Maria estava passando pelo local no momento do acidente e por muito pouco não foi atingida. Então, eu estava passando nessa rua, sentido para lá. Esse carro branco vinha vindo, falei, dá tempo de eu passar. Aqui eu passei e esse veio nessa rua lateral aqui da Casa Mandioca. O vermelho? É, o vermelho. Aí ela entrou de uma vez, o outro não deu tempo de brecar, bateu. Uhum. Bateu, e nisso eu assustei e caí da bicicleta lá na frente, na bicicleta encostada ali. Uhum. E eu caí da bicicleta, desci correndo e vim aqui. Eu olhei pra mocinha, tava tremendo muito e ela já tava passando mal. Só... Eu comecei a fazer massagem nela, dar água pra ela. E tô aqui até agora, do SUS também, caí da bicicleta, machuquei a perna, a virilha. Mas tá tudo bem, graças a Deus. E tá aí, mas ela que entrou com tudo. Apesar do cruzamento ficar parcialmente interditado no momento do acidente, o trânsito na região fluiu normalmente, sem necessidade de desvio e também não causou nenhum congestionamento.